Essa música foi a mesma música que eu tive quando pensei em relação ao disco, né? Porque ela fala sobre o acidente vascular cerebral que aconteceu comigo, o AVC, e aí eu pensei primeiro numa nova sigla, um significado para a sigla, que é Amor, Vida e Caos. E aí a música é meio que uma autoanálise do que aconteceu comigo, de o que pode vir a acontecer, o que eu aprendi com tudo isso. É basicamente a ideia. Sim. Meu nome é Renan Torres, conhecido como Ice. Ah, eu conheço o Frank já de longa data. Ah, eu já cheguei a dançar junto com o Frank, fazia aulas com ele de dança. E com o tempo eu fui me envolvendo com a área do audiovisual e comecei a trabalhar com vídeo, fotografia. E por questão de eu ter esse envolvimento com a dança, eu desenvolvi destaque para o lado do audiovisual, para a área da dança. Que movem o mundo da dança. É, para mim é uma oferta muito legal, muito generosa. Gostei muito do convite e estou trabalhando o máximo possível para entregar o melhor material possível para ele e acredito que ele vai ficar bem satisfeito. Acho que em 96, 97, aconteciam umas festas ali na Rio Branco e a gente começou a criar esse vínculo, né? Sim. Um acompanhando o trabalho do outro, né, meu? Uhum. Só que pela distância, né, que eu tô no interior, eu tô a 6 horas da capital, entendeu? Sim. Então era sempre nas festas que a gente se trombava, né? E agora tô tendo a oportunidade de estar fazendo esse trabalho aí. Satisfação total aí pelo convite, valeu, Frank. O Frank quis fazer, ele fez questão de que eu estivesse presente, sabe? Então isso também foi muito legal, porque a gente trabalhou em conjunto. Ele já tinha as ideias na mente, já tinha a colagem, e ele só... falou, Bazinho, mas eu quero você fazendo a tua arte ali, entendeu? Então foi essa a participação nessa música aí. Eu faço parte da X-Spin Crew e além de outros grupos também. O Chemical Funk é Discípulos do Ritmo, que é a companhia do Frank. Né? E como a gente é dançarino, tá envolvido no hip hop, não tem como fazer isso sem saber quem é o Frank. Ele sempre falou dessa vontade que ele tem de concluir o projeto do disco dele, né, que é um dos principais motivos dele ter vindo para São Paulo, né, que é a música. E quando ele comentou do clipe, já fiquei super feliz, né, e tenho certeza que vai estourar mesmo.